Fala aí, aqui é o vlogueiro com mais um vídeo para você. Seja muito bem-vindo ao canal ou bem-vindo de volta. No vídeo de hoje eu vou fazer minhas previsões para os preços dos itens, dos principais itens do passe do Arsenal. Então a gente vai falar aqui sem enrolação nenhuma ó, de skins de coleção, skins de caixa da Deagle, inclusive da Blue Jean dos adesivos, dos chaveiros e da caixa propriamente dita. Vou te passar. Todas as minhas considerações aqui, fundamentos de mercado, tudo que eu aprendi ao longo desses anos aqui produzindo conteúdo para o canal. Então, se você não está inscrito ainda e gostar do conteúdo, aproveita aí se inscreve aí. Beleza, vamos conversar, começando pelas skins das coleções. A primeira coisa que a gente vai pensar aqui, e provavelmente você não ouviu falar disso em outro lugar, é Estocolmo versus Antuérpia. O que, que é isso, blogueiro e por que, que você está falando disso? Isso é uma coisa que aconteceu aqui no nosso passado, quem era ativo no canal nessa época lembra, certamente fez dinheiro com base nessa cal aqui, mas foi o que? Até o Major de Estocolmo em 2021, os adesivos holográficos, eles estavam na raridade roxa, e em Antuérpia 2022, eles passaram para a raridade rosa, tá vendo? Esse aqui ó, é exótico, esse daqui é notável, e isso fez uma diferença muito grande, por quê? A galera tinha uma memória de preço para adesivos holográficos, Vou te mostrar o que, que eu quero dizer com isso e o que, que isso impactou no bolso na época. Olha no pós-desconto aqui, ó. R$13,00 reais tal, R$10,00, beleza? Aí você vem, esse é o de 2021. E foi a primeira vez que esses adesivos aqui foram lançados, né? Holográficos espelhados. Aí no de 2022, olha o pós-desconto aqui, ó. R$10,00, R$11,00 de novo, tá vendo? Mesma faixa de preço. E aí, vendo isso acontecer, se você era membro na época do canal, você vai lembrar disso, né? A gente fez, pô, era live, vídeo. Cara, tá errado, a galera tá precificando errado. Eu fiquei maluco com isso aqui. Eu falei, cara, não, o negócio é cinco vezes mais difícil de dropar. Como é que tá o mesmo preço? Lembra lá do último vídeo que eu fiz, né, sobre a M4 Fade e o outro vídeo também sobre a Deagle, onde eu expliquei esses, esses detalhes? Se você não assistiu, assiste, cara, vai acrescentar muito e vai te ajudar a entender esse conteúdo aqui. Mas resumindo, o item rosa é mais difícil de dropar do que o roxo. Teoricamente se é o mesmo item não tinha que estar com o mesmo preço obviamente a gente não comprou exatamente esses adesivos aqui né até porque a gente deu prioridade ali para adesivos sem concorrência diferente desses que eu trouxe para mostrar justamente por serem idênticos praticamente idênticos ali no ano posterior conclusão você pega aqui um adesivo Fúria 2021 que no Hype absurdo chegou a 116 reais, o fúria 2022 chegou a 182 reais, bem mais pega um adesivo da G2 aqui ó e o de 2021 chegou a R$108,00, o de 2022 chegou a R$ Subiu bem mais porque tinha menos no mercado, porque era mais raro, mais difícil de ser dropado. Beleza? Essa é a lógica que eu quero que você fique em mente aí. Tanto que de 2022 temos 122 no momento, e o de 2021, 252, né? Ele era bem mais fácil. Outro detalhe: Estocolmo foi infinitamente Definitamente não, né? Mas razoavelmente menos aberto do que Antwerp Antwerp teve muito mais cápsulas no mercado, foi muito mais aberto E mesmo assim a gente tem menos holográficos por causa dessa diferença de raridade Por que, que eu tô falando isso aqui, cara? Porque aconteceu de novo Essas coleções, elas têm um nível de raridade a menos Tá vendo aqui embaixo? Ó? Olha a mínima aqui, ó, azul claro Aí você pega aqui uma coleção antiga, modelo T fragmentada, Broken Fang, Riptide Você desce, ó. olha o nível de raridade, é o branquinho, Tá vendo? E isso aqui dá uma diferença colossal, cara, na quantidade de skins high tier, né, da vermelhinha que você vai ter no mercado. Por quê? É muito mais fácil dropar essa skin aqui, resumindo, do que essa daqui. Vai ter muito mais é, M4 fade do que teve Alp Fade na época, por exemplo, lá da coleção Control da Operação Broken Fang. Isso impacta no preço. Já vou cravar uma pra você aqui, ó. Vai ter pela primeira vez item high tier de coleção, item vermelho, tá? Factory New, melhorzão aqui, vendendo no mercado da Steam. A Valve provavelmente fez isso com consciência do que estava fazendo, intencionalmente para mais taxas rolarem ali, né? Prender os itens na conta das pessoas por 7 dias também, pelo mesmo motivo. E você vai ver aí, sei lá, cara, esse daqui, vamos botar aí: 5 mil reais, 6 mil reais. Pensa em algo aí abaixo de, de 10k, velho. Na média, né? É claro que a Fade talvez seja mais cara, a Alp, que não tô vendo muito comentário sobre, talvez seja mais barata, mas esse é meu palpite aí, já adiantando, né? Outra coisa: ter fragmentada, formato de drop. E Broken Fang Riptide são totalmente diferentes. Ó. Na teia fragmentada, você ia progredindo, ganhando as estrelas, e você não tinha como escolher qual recompensa você teria. Ao longo da operação, você tinha variadas recompensas diferentes ali. Isso reduzia ainda mais a quantidade. Por isso, tem tão pouca gangue nele, por isso ela é muito cara. Ela é linda também, obviamente, mas esse é o principal motivo. Riptide e Thea Fragment e Broken Fang vieram com o formato que você podia comprar estrelas. Então você ganhava fazendo as missões ali da, do passe da operação e também podia comprar solar. Se você quisesse meter 10 mil reais, você podia ali de estrela e comprar a porra toda que você quisesse dentro do game. Então isso dá uma desequilibrada no mercado também, porque aumenta muito a oferta, né? Em alguns sentidos isso dá lucro para a pessoa, né? Obviamente a pessoa consegue ali ir manobrando o mercado a seu favor, mas Aumenta a quantidade das skins disponíveis também Por isso, a gente tem uma Gangnir aqui, ó 3 mil unidades E se você for olhar, por exemplo, uma Desert Hydra Você vai ter aí, sei lá, mais de 10 mil, velho Vamos ver, faz tempo que eu não olho e não lembro 13 mil 13 mil, coisa para caraca, velho Sendo que isso daqui Já é, assim, considerando souvenir, né Então a gente já teve alguns majors depois Não é tão assim também Vamos ver só normal aqui Quantas Desert Hydra a gente tem? 9 mil, ainda assim um valor muito alto. Beleza, vamos agora olhar fade. Um M4A1S, fade. A gente tem uma semana, nem uma semana a gente tem ainda de passe. Vamos ver, cara, ah, quase mil, velho, quase mil com nenhuma semana de passe. A Gangnam tem 3 mil. Se a gente pegasse outras aqui da Operação Broken Fang, por exemplo, a gente teria número menor ainda disso. Então é o que eu falei, cara, vai estar tá vendendo isso aqui no mercado. Se não for logo de largada no início, um pouco depois você pode esperar que vai, porque tá muito mais fácil, né? Tá 5 vezes mais fácil, literalmente, você conseguir uma M4A1 fade do que era no passado você dropar uma Alp fade, por exemplo, lá na Broken Fang. Então vamos para o próximo tópico aqui, as skins da caixa. Primeiro, a comparação que a gente tem que fazer, né? Deixa eu fechar umas abas aqui, porque já temos muitas abas abertas. Menos a primeira, né, que a primeira é o nosso guia, é o nosso mapa nosso roteirinho. Vamos falar aqui da M4S Vaporwave. Comparação que a gente tem que fazer, né? Com as caixas, com as skins das caixas Rip Broken Fang. Então vamos olhar aqui para M4 Vaporwave e aí vamos olhar depois para Printstream, vamos olhar depois para o Ocean Drive, que é a Digo forte aqui da da coleção da Rip Tide. Tô desconsiderando completamente a Kukri, as luvas e a a Rip Tide dropando Butterfly aí, que é apelona demais, né? Mas é... Aqui eu só quero saber o valor da, da skin Lá embaixo que a gente vai falar da caixa A gente vai considerar isso daí Cara, ela é melhor Ou pior do que a M4A1S Print String Pior, na minha opinião, tá? Mas opinião se discute, então Você pode achar que ela é mais bonita Eu acho que ela é menos versátil Tipo, tu tem uma PrintStream, cabe no inventário vermelho, no azul, no verde, no, no, né? É uma PrintStream, ela é versátil. Essa daqui não. Por esse simples fato, ela já agrada menos gente. Ela é bonita, muito bonita, mas, na minha opinião, perde pra PrintStream. Na minha opinião, ganha da Diggle ou Xandrive. Pelo mesmo motivo, um, dois motivos disso, é o que eu vou falar da AK daqui a pouco. Então, vamos pensar numa faixa de preço entre essas duas, né? E a próxima coisa que a gente tem que comparar aqui é a AK Inheritance da Kilowatt Case. Aqui a gente está em três mil e aqui a gente está em oitocentos e poucos reais. Então mil e não sei, não acho que ela seja, porque aqui a gente também está tá falando do, de três mil hoje, né? Tem que olhar a PrintStream lá atrás, cara. PrintStream lá atrás, ela foi lançada provavelmente abaixo disso. Ela valorizou, tá vendo? Ela valorizou. Mil e largada da PrintStream, cara. Mil reais. Mil reais. Meu chute aqui, ó. É em torno de mil reais a Vaporwave. Beleza? A gente tem que comparar também uma outra coisa, que é... Essa caixa aqui, ela pode ser alugada. As caixas anteriores não podiam e isso mexe com a oferta. Então, aqui entra a comparação com a Kilowatt. E a gente tem que olhar para Inheritance. A K herança. A Caerança que tem esse, esse passado aqui, ó. Ela sai de quatro mil reais, velho. Só que ela, pô... Ela bate muito né? na M4, bate muito. Na minha opinião, claro, opinião, você pode ter uma opinião diferente. E aqui, olha o que aconteceu depois que veio o aluguel. Tá vendo esse dropzão de preço aqui? E depois estável? O aluguel estabilizou o preço dela. Então, assim, pode ser que o preço saia mais morno, vamos dizer assim, oscile menos no início, porque a gente ficou com os itens 7 dias preso também. Mas, fato é que a caixa aqui também tem o aluguel, divide a oferta inicial dos itens. Por quê? Tem gente que tá alugando em vez de abrir a caixa. Então é menos item sendo craftado, né? Porque o aluguel, depois que acabar os 7 dias, o item some ali do inventário da pessoa e é diferente do item que a pessoa abre ali. Inclusive aí, ó. Sabe onde tem uma ca bem mais barata do que na Steam? BlakeStore.com, velho. É, em vez de pagar 1240, você vem aqui, ó, 1084, mas se for sua primeira vez usando o site, você acrescenta o saldo assim, ó. Escreve vlog10. Aí você bota aqui, Vamos chutar. 990, né? Só pra ser menos que mil. Quanto daria? 1.089. Olha lá, ó. Nem mil reais a caerança. Porra, cara. Na Blake é precinho, velocidade, segurança. Ajuda o youtuber, né? Dá para comprar, tem kit de skin, tem encomenda. Dá para vender também, se quiser aí, ó. Jogar um dinheiro no bolso. Bota as skins pra rolo lá na Blake. Conclusão: Blakestore.com, cupom, VLOG ou o Vlog 10 se for a sua primeira vez usando o site. Tá rolando promoção de navaja aí, ó. Se é o seu sonho ter uma navaja, tá aqui, ó. Tá na Blake. Dente de tico. Ó, tá bonito essa daqui. Ficou douradona no CS2, hein, velho. Entrega imediata aí. Vamos ver uma dessa daqui. Quanto que tá e quanto tá no mercado da Xin? Isso aqui tá fora do roteiro, hein. Isso aqui. Você viu que o roteiro aí era só a caerança, né? Aí, ó. 954. Pô, tá 800. Sendo que 700 e. Faz a conta aí. Cupom Vlog 10, rapaziada. Vai lá na Blake, dá uma explorada no site. Com certeza vocês vão sair felizes de lá. Então, feitas essas considerações aqui, ó. A skin da caixa high Tier, na minha opinião, vem ali nos mil, mil e quinhentos reais. Sei lá, não passa disso não, velho. Porque não é superior à Print Stream, não é mesmo. Mil redondo para mim de largada. Vai, joguei um mil reais aí no mundo. Desert Eagle. Com o que, que a gente compara inicialmente? Pensa na Desert. AK Blue Jam, não tem como, né? Ela tem ali o mesmo, é, a mesma questão do pattern, de vir com mais azul, menos azul e tal. Então a gente vai comparar ela com a AK. Beleza. Pra pensar na AK Blue Gem, a gente tem que olhar o quê? Rank 1, que é o que paga overpay nessa AK. Quantos patterns são? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Beleza? Tirando o 661, que é o mais foda lá de todos. Diggle, rank 1 um dois três esquece parei de contar muitos inclusive o cachorro latindo é a confirmação né e o rank 2, que é quase a mesma coisa véio. quase a mesma coisa né tão azul quanto que pode embaralhar uma, um, o preço um pouco ali porque esse valor que ela tem que é ser azul ser bonita e tal ele vai ser distribuído nesse tanto aqui nessa cacetada de patterns né patterns e tem uma outra coisa ainda talvez esteja aqui Ah, muitos patterns azuis acabei de falar proporção de preços entre aK e digo olha isso aqui cara a gente pode fazer um paralelo aqui uma analogia uma comparação com a distribuição de kills por arma que tá no litify daqui é uma biblioteca pública onde você consegue ver dados mas para linkar dados né você tem que já ter aí uma uma vivência no, no cenário porque eu consigo falar que se você usa mais tempo em game a aK do que a digo, pessoas vão querer primeiro ter uma AK, depois ter uma Digo. Então tem mais gente com AK no inventário do que Digo. Então tem um apelo maior a AK tende a ter um preço maior. Beleza. Primeiro ponto pacificado aqui. Então se a gente tem 30% de que os AK, 3, algo% por cento de que os Digo, a minha comparação aqui já seria que a Digo, melhor Digo do mundo versus melhor AK do mundo, se forem iguais, perfeitamente iguais, a Digo tem que ser ali mais ou menos umas 10 vezes mais barata, saca? Partindo daí, partindo daí. Então, a Blue Jean, vamos supor que fosse aquecimento de aço também. Se fosse uma Diggle Blue Jean versus uma AK Blue Jam, AK ia ser mais cara. Não sei se 10 vezes, mas algumas ordens de valor abaixo. Então, vamos fazer essas duas comparações aqui. Ela é mais normal, menos rara e menos é... a demanda é menor também. É menos gente querendo Diggle do que a AK. Vamos comparar quantidades agora. Peguei a AK, tem 101 mil AK Blue Jam. K, nossa, não. Falei merda. AK Case Herned, né? Com Blue Jean, sem Blue Jean, Todas, todas, todas. Desde que lançou. E olha só. Desert Eagle. Hit. Hit Treated. Vamos ver quantas tem. 101 mil. 16.900, cara. Quase 17 mil. Não tem nem uma semana que lançou. Ou seja, um mês já vai ter mais do que AK, né? Não sei se um mês, mas... Tá, tá caminhando forte para lá. Conclusão, não dá, velho. Não dá para ser mais caro que a AK, não dá para chegar nem perto da AK. Então, vamos pensar no seguinte. Aqui na AK, a gente tem o Blue Jam fazendo uma coisa no preço dela que a gente vai ver agora no buff ali, né? Finado o buff, falecido o buff. Não dá mais pra gente comprar lá, mas a gente ainda consegue ver algumas informações aí importantes. E a gente vai pensar que para a AK isso também vai existir, mas vai ser numa proporção menor, porque aqui a gente tem mais patterns. né? Patterns. Então vamos olhar. Na AK, se você tem uma AK qualquer aqui, ela está custando R$1.800, é o Factory New. Se eu venho para o Tier 2, que eu acho que é onde começa a fazer diferença, né? o Tier 3 ali é e nada é a mesma coisa, só é uma AK um pouco mais bonita, mas a nível de valor de mercado ela não tem overpay. Olha aqui, ó. de R$ 1.800 já sai para R$ 3.000 não dobra, mas né, uns 80% mais ali. É um valor interessante ali o tier 2. Tier 1 de 1800 a gente vai para 20.000, 22.000, 24.000, então mais do que 10 vezes o valor. Beleza. Então vamos fazer um, um pouco diferente aqui, na Diggle, vamos falar que para cá a gente não vai fazer mais de 10 vezes, a gente vai fazer umas 8 vezes ali o valor, alguma coisa assim. E no rank 2 50% mais? Não sei. Porque é bem mais comum, entendeu, rapaziada? É bem mais comum. Conclusão máxima. Cara, a galera vai querer safar o passe. A galera vai fazer conta E Teve tempo né, para fazer conta. Sete dias com item parado no inventário e tal. Eu chuto que umas Digital Factory New, qualquer aí, vão estar tá rodando ali 80 reais, 100 reais. Pouco mais que o passe. E as ruins, ferradas, 30 conto. Não vai pagar. Não vai pagar, mas também não vai perder tanto dinheiro assim. Disso daí dá para puxar de cem reais, multiplica por 8, por 10 e tal. Realmente ali, é, na casa dos mil reais aí, um Phase 2, um Rank 2, né? Um, um Rank 1, um, não sei, talvez uns dois mil, mil e pouco. Acho que não tem como passar muito disso não, comparando com a AK aqui. Então é uma parada que na minha cabeça faz sentido. Esse preço, essa faixa de, de preços aí, pra digo na minha cabeça faz sentido. Beleza? mas uma bolinha aqui o quê? Ah, seja membro. Seja membro aí, ó. Seja membro. Se você tá gostando da análise até aqui, acha que faz sentido, acho que tá te acrescentando conhecimentos do mercado para evitar perder dinheiro, né, rapaziada? Ou ganhar dinheiro são cada vez mais raras as oportunidades aí, mas ainda existem, a gente ainda consegue. Seja membro do canal, tenho certeza que você vai gostar aí do conteúdo aprofundado que a gente tem por lá, das lives, dos vídeos, né, de tudo isso. Antecedência para ver os conteúdos e tal. E botei isso nessa parte aqui justamente para falar só com quem, né, tá querendo profundidade mesmo, porque você tá aqui, ó, 17 minutos assistindo o vídeo, então é contigo mesmo que eu tô falando. Adesivos, para onde olhamos para ver preço de adesivos, rapaziada? Riptide Broken Fang. Aqui é meio parecido, sendo que parecido, melhor, tá? A gente vai olhar porque também é adesivo de operação e depois a gente vai conversar do porquê que eu falei operação desse jeito. Mas a gente olha aqui que Great Wave foi, vamos ver, quanto que custou. Agora? Sério, mercado? Você vai carregar. Porra, tu não vai carregar, irmão. Quanto que custou isso daqui de largada? Não quer, mané, não quer. Já tô olhando muito mercado pro gosto da Valve. Não pode ser feliz. Esse aqui eu lembro, velho, que era na casa dos 15 conto. Eu lembro porque é uma memória muito forte aqui na minha mente. Começou em 40, olha lá, ó. Era isso mesmo. Aí depois caiu e tal. Começou em 40 reais esse aqui. Beleza. E era, era rosa, mas não tinha raridade acima dele. Esse daqui também era. Então dá pra gente comparar com os vermelhos de agora, tá? Não tem problema não. Por favor, onda. Carrega. Nice. Quanto que era? Quanto que era? Quanto que era? 17 reais. Essa onda aqui ela perde pra onda atual, né? A onda de sangue, rubi, lenticular, do caralho ali, braba. E a raridade também é melhor. Então... Adesivo 40 conto, 50 de largada para mais 60 reais? 60 reais os adesivos de agora? Depende do adesivo, mas aquela zondinha bonitinha e tal, eu, eu jogaria aí uns 60 conto, tá? Comparando com os de antigamente. Até porque tem temos adesivos bem badaras com preço, né? Chaveiros. Vamos comparar com emblemas, porém melhores. Por que, que eu falei porém melhores aqui? porque emblema na época que lançou era tão comum assim ter a gente todo mundo tinha a gente não ficava na tela do game quando você ia fechar a lobezinha com os seus amigos a gente falou disso na época foi teoria que quem tá aqui no canal há mais tempo lembra com certeza absoluta rapaziada quando vier a Source 2 tiver todo mundo na tela ali ó a gente vai valorizar quem lembra comenta e os patches, consequentemente não né, um segundo nível de valorização que também veio que também veio é, cara não tinha demanda na época. Ela estava prevista pelos mais lunáticos, e aqui estão eles, né? Estão nesse canal. Tava prevista essa demanda de, de pet e tal. Só que o chaveiro é diferente, velho. É diferente. Você pode não gostar de chaveiro. Eu posso não gostar. Mas vai ter uma cacetada de tarado que gosta. Então, na minha opinião, a gente pega preço base de pet e joga um pouco pra cima, tá? E, porra, esse pet é feio também, né? Vamos lá, mas vamos olhar. Vamos olhar aqui. Eu sei lá, eu achei uns um chaveiros ali mais bonitos do que esse pet aqui, pra te ser sincero. A Steam tá instável hoje, velho. Será que vai ter atualização? Hoje é terça-feira, né? Será que a Valve tá. Sei lá, mano, preparando alguma coisa aí. 30 reais, velho. 30 reais é pouco. É bem pouco para mim. Isso aqui que é uma doideira, né? Quem viveu esse passado aqui, cara, surta. Eu surto olhando isso daqui. Tá maluco, pô pior é que tem encomenda velho olha isso aqui mano olha isso aqui olha isso aqui vinte e velho mas muito para cima muito para cima cara de trintão que a gente viu ali viu a cá ah cara eu acho que vermelho né chaveiro vermelho mais de cem reais velho mais de cem reais por quê a gente como eu falei uma parada já, né? Mas é outro nível ali de player. Arma para pendurar chaveiro, todo mundo tem, a gente nem todo mundo tinha. E nem todo mundo achava graça de colar um bagulho que ninguém vai ver, só, sabe? Agora dá pra ver, porque tu olha para tua perna, você tem perna, antigamente não tinha. Tu tá na lobby do jogo com seus amigos, tá todo mundo ali vendo os, né, todo mundo tá tatuado, tá colado, tá com luva, tá com isso, tá com aquilo. Antigamente não tinha isso quando esse negócio foi lançado e mesmo assim custou 30 conto. Alguém pagou 30 conto ali? Hoje tá mais caro. Hoje tem serventinha, tem, tem utilidade. Chaveiro, todo mundo tem arma para ver aquela merda balançando, aquela salsicha ridícula balançando. Então, vai valer mais, velho. 100 mais. 100 mais, eu acho. Eu acho que os mais bolados, sei lá, pode ter chaveiro aí de 200 conto. Inicial. Porque aqui. Diferente do que a gente vê com skin, que eu falei que tá mais fácil de dropar e tal, que deve cair o preço, cada vez mais comum, a Deagle aqui também, até pelo menos até ela sair definitivamente do game. Aí depois disso é outra conversa, a gente faz outro vídeo, tá, pra renovar isso aqui. Mas aqui embaixo, pode subir, cara. Porque quem, quem aí tá abrindo chaveiro pra caralho? Né? A galera tá, tá caixa, tá Deagle, tá fade, quem tá chaveiro? Chaveiro vai ter utilidade, vai ter bastante utilidade. Pra muita gente isso aqui vai ser maneiro, vai querer ficar, né, chacoalhando aquela porra ali. Então, 100zão, vamos fechar 100zão aqui no, no, nos 100 a 200, vai. Vamos fechar uma faixa, que aí facilita a minha vida. Agora, o preço da caixa. Cara, isso daqui todo mundo quer saber, eu tenho certeza. Deixei por último, né, porque youtuber que sou, eu sei que a retenção é um ponto forte aí do nosso trabalho. Cara, considerando o preço baixo disso daqui, preço não tão alto de Kukri, e outras coisas, eu jogo essa caixa para baixo, beleza? eu falo que ela vai ser barata porém, a gente tem que pensar que até as caixas baratas que dropam de graça para todo mundo que joga o jogo hoje tem algumas aqui que são caras tô falando da Kilowatt, 5 reais tô falando da Dreams and Nightmares que é um ponto fora da curva por conta da das, das Butterfly, né que são as mesmas facas da caixa da Riptide, por isso que ela subiu escaralhadamente, absurdos mas a gente coloca talvez essa caixa depois de normalizada entre essas duas aqui de valor. Num momento inicial, a gente pode ter caixa aí a mais 10 conto, na minha opinião. Porque a gente vai ter a possibilidade do aluguel aumentando aí essa, essa demanda, né? Pensa comigo, quero jogar com as skinzinhas novas lá. Quero abrir lá uma. jogar com a Vaporwave, deixa eu ver mais o que aqui, ó. AK The Outsiders. Tem aqui a Zeus. Ah, a Zeus é de coleção, né? Pô, mas tem uma outra aqui que eu acho que era metalizada, bonitona. A M4 turbina ali, que fica acendendo o bagulho do lado. mas o que Mais o que Pô, a P250 eu gostei. Um pneu no ar. Tem umas skins bonitas, vai. A Glock, aquele dentinho ali fica acendendo também. Aquele dentinho dourado. Aqui, ó. Quando dá tiro, reflete aqui na arma. Não sei, mas... Quero jogar com tudo isso aqui. Como é que eu faço? Eu simplesmente abro uma caixinha dessa. Mas eu não quero pagar 100, eu nem tenho 100 para perder para pagar um passe para Valve. Como é que eu faço? Eu compro a caixinha no mercado e eu alugo as skins. Quantas pessoas você acha que vão estar nessa situação? Inclusive, se você não comprou passe, não concorda e tal, tal, tal. Dificilmente uma pessoa dessa ia estar assistindo até aqui, mas comenta aqui embaixo se você, porra, não tá aí. Eu tô uma semaninha de férias aqui, vou jogar um CS, eu alugaria essas skins aí para jogar essa semana e para mim acabou. Compraria uma caixinha 10 conto. Essa galera existe, eu acho que é bastante gente, eu acho que vai dar uma pressionada nesse preço, até porque para você fazer mais estrelas, vamos supor que você vendeu suas caixas aí no mercado. Primeiro dia, pum. Quero caixa agora, quero abrir caixa, quero, sei lá. Tu não pode com esse. Quem comprou não pode vender, vai ter que abrir, né? Então a demanda com esse negócio de sete dias, né? Comercializou no mercado, tá sete dias travado no teu inventário, não pode trocar, não pode vender no mercado de novo, né? Eu acho que a demanda por elas, por novas caixas, vai acabar suprindo. subindo um pouco além da oferta. Então eu acredito que no primeiro dia ali, nos primeiros momentos, a gente vai ter uma caixa num valor mais alto, sim, cara. Obviamente não é nem perto do valor de uma caixa que lança nova no, no ativo e ninguém tem, e é aquela loucura ali no primeiro dia. Mas pode, pode ter uma caixa aí de mais de 10 contos sim, na minha opinião, por bastante tempo. Vamos ver. Porque. Essa questão do, do aluguel e a questão da trava, eu acho que vão pegar muito aí nesse, nesse início. E tem bastante item, tem bastante coleção para tirar. Pessoas estão tendo que jogar para fazer ponto. Isso não é uma coisa importante também, né? Quando eu trouxe ali a comparação da teia fragmentada, essa daqui seria uma. Não é uma operação, é um passe só, né? A gente vai conversar sobre isso ainda. Mas seria de um nível de dificuldade parecido ali, né? Com a, com a teia fragmentada. Nível menor, mas. Não é só clicar ali com, com dois cliques e muito dinheiro no bolso. Eu faço estrelas pra caramba. Não é tão simples assim. Eu vou ter que jogar, né? Se eu sou uma pessoa comum, vou ter que jogar. Se eu sou um, um sei lá, um hacker chinês, eu vou ter que botar meus bots ali para funcionar. Enfim, é uma, é uma, são barreiras, né? Existem barreiras que eu acho que podem fazer o preço dessa caixa ficar aí bem razoável, bem legal, bem interessante, trazendo lucros aí principalmente para quem comprou rápido. E se você não conseguiu comprar no primeiro dia, no segundo dia Porra, talvez seguro um pouco mais para vender, porque o que, que pode acontecer? Já havia acontecendo outras vezes, tá? Inclusive eu vi muito isso nas souvenirs, as primeiras souvenirs das coleções que vieram ali de 2021, quando a gente teve Desert Hydra, Gold Arabesque. que né? as primeiras, do primeiro mês onde isso aconteceu, onde foi possível você dropar essas skins fora de uma operação, todo mundo vendeu as souvenirs no primeiro dia, quem lucrou, lucrou, e aí no segundo dia não tinha lucro mais, já tava no 0 a 0 ali. Só que depois foi rolando uma demanda que não tinha oferta mais para ela, porque todo mundo já tinha vendido loucamente no primeiro dia. Então pode rolar isso aqui, tipo o preço sai de lá de cima, dá uma caída, depois dá uma recuperada e ele vai fazendo esse movimento repetidas vezes até estabilizar. Então tem que ter calma, tem que ter paciência, e tem que saber o que está fazendo. Eu espero ter contribuído aí com algumas informações relevantes. Espero que você tenha gostado do vídeo. Até a próxima, partiu. Não esquece de deixar um comentário, manda para um amigo curioso aí que joga CS, mas não entende porra nenhuma, para ele começar a entender.